quiser. Terminamos nessa obra. Em 5, 6 dias, muito bem trabalhado, imaginando cada coisinha, cada pincelada, para imaginar o que aconteceu há 60 anos, 70 anos, 80 anos atrás. Em 1952, a gente tentou voltar aqui na tela tudo o que acontecia naquela época. Lá incluímos o dinossauro, mas eis aí, está pronta a nossa obra, a nossa intenção foi concluída. Eu quero agradecer a todos aqueles que promoveram esse evento, uma oportunidade para todos nós artistas, uma oportunidade essa que nós temos que agradecer muito. Nunca houve, e se houve agora é motivo de agradecimento, é motivo de felicidade. Que Deus abençoe todos os promotores desse evento e que nós continuemos lá na frente, não sei quando, tenhamos outra oportunidade dessa para mostrar a Cruzeiro do Oeste o amor, a felicidade de morar e pertencer. Muito obrigado, até uma próxima oportunidade.